Salve, salve galera! Vamos lá para mais uma live, mais uma, cara, mais uma aula top de segunda-feira. Coloca aí para mim no chat de 0 a 10 como está o áudio aí para vocês. E vamos lá, vamos acertando tudo para uma aula. Hoje a aula vai ser sobre paralama, é isso mesmo? Um amassado no, no vinco, no designer e a gente vai trabalhar com rebatimento. Então vamos lá. Galera do Instagram, a gente, tá no YouTube, Jornada do Martelinho de Ouro, link lá nos stories, entra para cá para vocês. E vamos lá, mais uma gravação, mais uma aula aí para colocar aí dentro aí do curso, né, isso. Então todo aluno aí, ele consegue ver, consegue ver essas aulas depois. Então a gente faz toda essa gravação para jogar dentro do, do curso, beleza? É, vamos lá, de 0 a 10, coloca aí no chat para mim. Aqui, aqui colocando no chat. Galera da, do Instagram, a gente está na Jornada do Martelinho de Ouro, o link dentro dos stories. Lá vocês vão conseguir ver a parada aqui, ó, toda essa por aqui. O YouTube, não é site que no caso é Aqui tá o programa e aqui tá o, o agora ao vivo, moleque. Então vamos que vamos. Deixa eu liberar minha câmera aqui. E aí, galera do YouTube, é isso aí. Bora lá mais gravar mais uma aula aqui. Mais uma aula não, né? Mais uma live. Que as aulas dentro do Hammer Day não são é, gravadas. Isso aqui é um bônus. É um bônus. Então vamos lá. De 0 a 10 aí, coloca para mim no chat. É, quanto como que está o áudio para vocês para mim ver o que que eu faço aqui passo para frente ou não galera do Instagram a gente tá na no canal do YouTube link está nos Stories vem para o canal do YouTube é onde que dá tem para ver o slide Beleza tá 10 Então vamos lá então olha só eu coloquei um enquete já direto aí você já me chamou já pegou seu desconto para entrar dentro do Hammer Day um dos maiores custos do Brasil cara esse desconto só vale comigo beleza e a gente já tá encerrando, encerrando. A gente tinha encerrado, na verdade, mas ficou muita gente com o get de pagamento com problema. Muita gente passou o cartão, o cartão tinha tinha grana, mas não foi debitado. Então, a, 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 apesar disso, a gente teve que abrir de novo, certo? Muita gente foi fazer o pix, a chave não deu certo. Então, a gente teve que abrir mais uma semana, certo? Então, para você aí que quer fazer um curso de martelinho de ouro com todo o nosso suporte, um dos maiores cursos do Brasil. Um Quase 50 módulos, 800 aulas. até tem aula de precificação, de desmontagem, montagem, de venda de atendimento. Cara, tem tudo isso lá. Se você quer fazer esse esse curso com por cento de desconto, moleque? Então é só chamar aí no WhatsApp, beleza? Então vamos lá. Hoje a gente vai falar disso aqui, mano. Quer ver? Deixa eu transferir a câmera aqui para vocês. Vamos ficar de cara, mano. Olha que doideira. A gente vai falar desse tipo de amassado aí, cara. É um amassado no paralama de um Duster certo deixa eu aqui voltar aqui tá tudo certinho um paralama de um dunster. e é um amassado igual a galera quer aprender mano um amassado no design certo e essa construção desse amassado acreditem se quiserem essa, essa construção desse amassado foi com um toquinho de madeira e martelo isso mesmo é um amassado aí cara eu não sei quanto eu cobrei aqui na época mas Provavelmente eu devo ter de cobrado de 450 para cima, certo? Então a gente refez ele tudo no toquinho de madeira e martelo. Beleza, galera aí do Instagram, tamo junto. Cara, vocês é top, mano. Vocês é show de bola, mano. Peça pra caramba, vocês é top. Olha só, bora aí pro YouTube. Jornada do Martelinho de Ouro, o link tá nos stories, onde você consegue ver os slides. É... Certinho, galera do YouTube, tá tudo certo. Só ver essa enquete aqui. Como é que essa enquete tá rodando aqui? Ó, tem uma galera que já pegou o desconto comigo, certo? E tem uma galera que ainda não pegou o desconto comigo. Cara, olha só. Hoje eu coloquei, só pra esperar uma, uma, uma galerinha entrar aqui. É o seguinte. Hoje eu coloquei umas enquetes, tanto aqui no Instagram como aqui no YouTube. Ah, o seguinte. Oportunidade muito boa pra entrar no Martelinho de ouro. É, final de, é, do, é, é de ano, cara. Olha, você vê. Tem Copa do Mundo. Todo final de jogo tem o quê? passeatra, né? Toda passeatra tem o quê? Tem acidentes, tem esbarradinha, estacionamento, um encheu a cara ali, vai lá e ouro ali, ali no outro. Então tem serviço para martelinho de ouro. Todo final de ano vem o quê? Vem aquele seu parente para sua casa e vem para casa do vizinho e vira aquele fuar a sua cidade. Muita gente na cidade, muita gente que não está acostumada a dirigir e que tem pequenos acidentes, pequenos Barrada e o que que tem? Serviço para martelinho de ouro. Aí você fala, ah, mas final de ano eu vou trabalhar, Neizinho. Cara, apenas um dia. Você pode faturar mil reais, mano. Mil reais no final do ano. Pelo amor de muito bom, mano. Então, se você pega uma semaninha antes do Natal, uma semaninha ali você fatura ali, cara, mil, mil quinhentos, mil oitocentos conto. Caraca, velho, você já salvou ali o Natal de boa, certo? Depois do Natal, até o Réveillon, mais uma semaninha, mais ali, uns mil conto, quinhentos conto ali. Eu tô falando pra você que tá começando, certo? Cara, você tirou três conto, mano. Entendeu? Aí você fala, ah, cara, mentira. Não tem como tirar isso, não. Amigo, martelinho de ouro para tirar uma amassadinha sem conto. Sem conto todo dia. Se você tiver um carro todo dia. Cara, no final da semana aí, se você ganhar sem conto, você vai estar com 500 conto, mano. Entendeu? Se você pegar ali um carro que der ali 350 reais no final da semana ali, mano, você tá com o quê? 1.400, mais 500 reais. Uma amassadinha desse aqui que eu vou ensinar a fazer aqui. Agora, te contar como que eu pensei, com que a estratégia, tudo, como funciona, eu vou te mostrar ali. Quase pronto, pronto, se eu não me engano, definido. Um negócio assim, como veio, eu não assisto o vídeo antes de vocês, certo? Então, uma amassadinho desse aqui, um, apenas um amassadinho, se eu não me engano, acho que foi duas horinhas que eu gastei nesse carro aqui. O mínimo que eu devo ter cobrado aqui é 450. Às vezes eu falo no vídeo, eu Mas o mínimo que eu tiver cobrado aqui é 450 reais. Então, num carro. Então, se eu fizer dois carros, é 900. Entendeu? Então, final de ano, cara, é uma, é uma oportunidade de ouro para o martelinho de ouro. Enquanto a oficina fecha, certo? Então, pô, eu já trabalhei de oficina, eu comecei em oficina, eu comecei de 11 anos, eu estava em oficina mecânica de caminhão. Eu saí da oficina, acho que eu tinha 17 anos, certo? Então, oficina para, certo? É, funilaria para, lanternagem para. Martelinho de ouro não para, mano. Não para. Você tá em casa, na sua casa, sem fazer nada. do Netflix, quando é que o seu telefone? Toca, nome Neizinho. Bati meu carro aqui agora. Cara, tem como você me salvar aqui? Tal coisa, não tô querendo ficar com meu carro amassado. Não sei o que. Final de anos, sabe como é que é, né? Beleza, olha aí. Quando é fé, mano, você chega lá, 700 ah, amigo Olha, ficou ah, aí. Faço pra você oh, Não, não, não pode fazer aí, mano. Pode fazer, entendeu? Ah, passa cartão, passa cartão também, mano. Então Cara, você vê, de hoje até dia 15 de dezembro, você consegue fazer os amassados, os amassados mais bases. Você já vai começar a ganhar 100, 100 reais. Certo? Depender de você. Eu tenho alunos que fazem. Em um mês aí, o cara o cara aprendeu tudo e mais um bocado. Tem aluno de 15 dias lá de Campo Grande. Caraca, velho. 15 dias aqui comigo, aqui ficou melhor que eu. <laughs> Muito melhor que eu. É Top, o Alisson. Ah, cara, vamos lá. Francisco, o áudio está ótimo. Nivaldo, boa noite para todos. Tamo junto. José Luiz Fonseca, boa noite, Ney. Como vai, como vai a batida da lata? Mano, todo papo aqui não para. Márcio Ferreira, boa noite, Neyzinho. Tamo junto. Bora lá começar a live aí então. Beleza? Então tá explicado aí, galera do Instagram. A gente tá no YouTube. Ah, o link tá no meu Story. Vou deixar o Instagram mais uns dois minutinhos aqui vou fechar o Instagram. Beleza? Então eu fico perdido aqui. Não dou atenção nem para um nem para outro. Então vamos lá, galera. Olha só. E é um paralama de um Duster, deixa eu colocar aqui no começo aqui para vocês verem, deixa eu tirar o som aqui certo para não incomodar então aqui eu tô aqui ó com uma uma maroc e estou com um Duster. é um dancer preto tá ali ó já tirei o, o paralama ok E tá aí o nosso amassado vamos lá vamos mapear e amassado aqui certo primeira coisa a gente compô assim a vocês que já me acompanham sabe que a primeira coisa que eu faço é mapear o amassado e entender todo, todo o processo, ver com quem que eu estou trabalhando, qual que é o desenho dele, qual que é a profundidade, por onde que eu vou começar e por onde que eu vou acabar. Aí você pode estar tá falando o seguinte, mas não me ensinaram isso, me ensinaram a catar esse amassado aí, bater no um martelo de borracha por baixo e depois o que vem, veio. Amigo, isso aí eu já com isso aí, certo? Hoje em dia não, hoje em dia você vai ver aqui que eu tenho um controle preço do meio e do certo com isso eu sofro menos faço mais rápido certo cara ganho dinheiro muito mais rápido certo então aqui ó aqui é a linha do design certo ó então em vermelho eu tenho o designer do carro ok eu tenho o final do amassado certo você pode tanto o final para cima ou final para baixo não importa depende de você interpretar o martelinho de ouro a vantagem é essa não tem certo não tem errado mano tem o resultado certo tá top e top. Só. Oh, eu tenho de um ponto do paralama, um ponto do paralama até o outro ponto de do, do paralama, a altura que eu preciso voltar é essa. De um ponto do design até o outro ponto do design, a altura que eu tenho que voltar é essa. Então eu começo a entender o processo. Eu começo a entender o quanto que esse amassado tá no negativo, certo? E aonde tão o começo ou o final ou o final ou o começo ah mas menos tenso do mais tenso amigo não esquenta a cabeça com isso não esquenta a cabeça entender o amassado você entender você pode começar tanto por mais tenso como menos tenso tudo vai dar a mesma coisa beleza Márcio Silva Martelinho já fiz seu curso é muito é muito bom é muito bom profissional ó Márcio Márcio Silva já fez o curso qual deles é, Homer Day fez ele fechado Total finalizou ele conta aí, conta para nós e aí que que acontece eu preciso entender esse processo eu entendi esse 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 processo eu já sei com quem eu tô mexendo tô mexendo ali com um cara forte ou tô mexendo com um cara que acha que é forte certo então isso são analogias eu sempre vou fazer isso para você poder entender o processo ali do amassado então vamos lá sabendo isso eu sei o seguinte eu sei que esse, que esse amassado ele tem tensões. Então ele tem tensões aqui, tensões aqui, bem tranquila. Preciso bater elas? Não. Agora, quando eu pego essa tensão aqui mais essa tensão aqui, aí sim. Agora que sim, agora eu tenho que parar um pouquinho e respirar. Por quê? Olha só, aonde que eu vou fazer esse esse, esse aqui, ó. Eu tenho tensão forte aqui. Eu tenho um travamento do amassado, entende? Se eu destravar aqui embaixo, certo? Presta atenção nisso aqui, que isso aqui é o pulo do gato. Se eu destravar o amassado aqui e aqui, é consequência, não precisa nem mexer. Nem mexer ali que isso aí já vai vir, certo? Por que, que vai vir? Quem está travando é aqui embaixo, ó. é aqui embaixo que está travando, entendeu? Então muitas vezes. A às vezes você vai vir aqui do lado, você vai vir aqui do lado, ó, e mãe, ó, você vai vir aqui do lado e vai tentar mexer aqui, não, Amigo, não tem que mexer aqui não, velho, não precisa, pode ficar em paz, que aqui tá tranquilo, certo, ó, vai mexer aqui também, não precisa, mexer aqui só vai produzir alguma coisa que você não consegue resolver, certo, ó, o Márcio falou que o Hammer Day, Márcio fechou o Hammer Day, fez ele do começo até o final. É, olha só Você não vai precisar mexer Teizinho, cara, ficou confuso Bora lá, eu gosto é quando dá confusão, mano Eu gosto é quando o cara fica boladão, fica confuso Seguinte Presta atenção nessa curva aqui embaixo aqui, ó. Se eu pego essa curva Aqui embaixo Se eu pego essa curva Aqui embaixo aqui, ó, ó, Ela é uma, um, uma, uma Uma pirâmide assim ó. Uma pirâmide que vai para baixo então ela está segurando a lata para baixo. Quando eu levo ela para cima, o que, que ela vai fazer? Ela vai levar essa galera aqui para cima, que não tem nada a ver. Então, o meu amassado em si, o meu amassado, ele está aqui, galera. Ó. o erro aqui as. Ó, o meu amassado é isso aqui. Então, desse amassadão aí que vocês estão vendo, qual que é a minha preocupação? Somente. Somente isso aqui. Está nesse círculo. Não tenho mais na cabeça aí, você fala Leizinho, mas aqui embaixo, cara, aí embaixo você vai ver que é dois palitos que ele ali tá alinhado e tá solto, tá destravado. Amassado, galera do Insta, a gente tá no YouTube, link nos Story. Olha só, aí eu tô destravado. Então, beleza, então então vamos lá, vamos soltar o vídeo pegar tudo isso que eu fiz e colocar isso em prática. Então, eu tenho um amassado, cara, mais maior que um palmo, certo. E eu tenho ali um processo seguinte. Eu posso trabalhar com a ferramenta, certo? E vou demorar mais. Eu posso trabalhar com o rebatimento. Vou andar muito mais rápido, mas muito mais rápido, certo? E, cara, já vou trabalhar pensando na granulação. Isso vai me dar uma velocidade real, certo? Na ferramenta aqui, eu teria que arrumar uma parte embaixo para apoiar a ferramenta. Cara, era um processo e foda. Até eu Colocar oh, a ferramenta ali, certo? Então, falei o que, cara? Vou no rebatimento. O que, é que eu fiz? Ranquei o paralama. Ó, oh, na ferramenta, eu ia trabalhar lá no lugar. No lugar, eu ia trabalhar fora do meu eixo. Então, eu ia dar dor na escadeira e tudo. Aqui, eu ranquei o paralama fora. Coloquei ele no meu cavalete. O meu cavalete, ele fica da altura. Aí, ok. Faz a. Cara, o que você quiser, o meu cavalete faz. Prendi esse paralama no cavalete. Entendeu? Entro aqui no processo para aquecer esse, esse amassado, eu estou com soprador térmico. Para que a gente aquece? Para o verniz não não trincar, entendeu? Para ele malear. É um amassado considerável, é um amassado de médio a, a complexidade, certo? Márcio, sim, já, já faz várias amassadas. E, ó, show de bola. Então, a gente tem um, um aluno que completou o Hammer Day aí dentro do chat. Então, Cara, show de bola, mas colocasse aí para a galera ver que você fez. E só não foi mais um ali. Ah, Gostei tal coisa, não. Foi, tá. Aí, tá. É importante a galera ver. Tem gente, tem gente lá dentro. Então aqui eu estou aquecendo o amassado. Aqueço o amassado inteiro. Não aqueço o amassado inteiro. Por que, que eu não aqueço o amassado inteiro? É erro. Eu aquecer o amassado. Eu não posso deixar a lata toda mole, não posso deixar tudo mole, porque eu preciso de alguma lata fria, eu preciso que ela trava. E ali o que, que eu vou fazer ali de cara? Olha só, vou lá embaixo, aonde que eu falei que o massa estava travado, tá vendo lá? Ó? Vou lá embaixo, dou, uma, dou umas pequenas batidas. Vou em cima do designer, em cima do designer, coloquei até o pino ali para te mostrar, ó. vou em cima do designer e começa a tirar uma pressão. E, eu tenho uma pressão muito negativa ali em cima. Eu, então, eu preciso tirar pressão. Eu tiro pressão e destravo a parte ali das tensões. Ali, ó, eu não estou batendo a tensão para ela baixar, integrar. Eu estou simplesmente destravando ela. A tensão é onde que a chapa não consegue mais. Eu, então, quando eu aqueço, vou lá, tiro pressão, tiro pressão de baixo e tiro pressão de cima. Fazendo todo esse processo, eu vou repetindo. Todo, todo esse processo, eu fico no loop. Vou embaixo, volto em cima, vou embaixo, volto em cima e aqueço. Cada vez que eu faço esse processo, ó, reparam para você ver. Na medida que eu estou falando aqui, eu estou indo lá embaixo, estou destravando, estou vindo aqui em cima, travando E tô com o mesmo processo. Estou no loop. Entendeu? E você vai vendo que a chapa começa a voltar. Só que cada batida do meu martelo eu não deixo marca. Cada batida no pingo lá embaixo, também eu não deixo aqueles pontos feio Entendeu? Muita gente fala assim, cara, mas eu vejo... Os, é, vo, é você voltando os amassados. Deixa o amassado feio, cara, para depois você ter que entrar na linha de acabamento. Como que você faz essas paradas? Olha só. Eu penso no acabamento no começo. Por isso que eu não faço essa, essa parada. Eu não vou lá e destruo o amassado e depois vou lá e deixo ele bonitinho. Eu já venho na construção nele. Eu não perco tempo. O tempo que eu tô arrumando... Caramba, velho. Eu vou aqui... Fazendo outro outro amassado, eu tô montando capa, tá vendo embaixo, lá embaixo lá, ó. Eu fui lá embaixo de tô indo com o pino fechando. Eu vou espalhando, vai prestando atenção nessa lata. O que vai acontecer até aí, certo? Eu não tenho aquela pressa de voltar, certo? Colocar o amassado para cima muito rápido e também não tenho aquela pressa de baixar o amassado, entende. Aqui, a, a minha preocupação é a linha do design. Eu preciso deixar essa linha do design ali o mais reta possível. E tal aquecimento. tal aquecimento. Aqueço para não, não ir para o verniz não trincar. Verniz não trincando, cara, chocolate, tudo em paz. Certo? Galera do Insta, é, estamos no YouTube. Link no meus stories. Olha só. Troca o pino. Pega um pino ali de Teflon, ponta reta, certo? E o que, que eu tô fazendo? Tô corrigindo? Não, eu tô abrindo o amassado. Preciso abrir o amassado para mim poder fazer essa chapa integrar. E aqui, você tem que ver, né? Você vê. É, mas você tem que pensar o seguinte: chapa é como se fosse um pano. A chapa, a, a, gente, a gente tratar ela como se fosse um pano. Cara, fica muito fácil o serviço de martelinho de Eu fica muito difícil o nosso serviço. Reparam para vocês ver que ela vem voltando, parece que ela vem com facilidade enorme. Na verdade, ela vem voltando com a facilidade, mas é bem. Entende? Só que ali eu estou no processo de não obrigar ela a voltar. Não usar a força minha. Está aquecendo, ó. Não usar minha força. Por quê? Ali, se eu der força, eu vou voltar a ser amassado muito rápido. Entendeu? Então, a minha preocupação aqui é controlar. Certo? A ansiedade de empurrar o amassado pra cima. Entendeu? É processo. Porque o martelinho de ouro, ele é o que? Processo. Entende? Então, se você seguir o processo, é impossível de dar errado. É o que eu falo com, é, com meus alunos no Hammer Day no Hammer Start, é, no, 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 no Day Top, no MD. Cara, no presencial, tem que controlar aquela vontade excessiva de empurrar o amassado para cima. Ah, mas eu fui. Eu, eu fui ensinado a enfiar o pé lá dentro, empurrar e depois ver o que vinha. Eu fui ensinado a virar o paralama para baixo e meter o, o martelo de borracha. tá errado? Não tá errado, amigo. Cada um trabalha de um jeito. O importante é o resultado. Mas você tem que ver que um vai demorar mais, o outro vai trabalhar mais rápido. Um vai deixar com muita qualidade no começo, sem mexer na granulação, e o outro vai mexer na granulação total. Ele vai ter que refazer uma granulação entendeu? Então isso dá mais trabalho do que você não mexer nela. Entendeu? Então foi aonde que eu optei. Eu optei por não atrapalhar a granulagem original tanto para mim fazer ela me ajudar, entendeu? É, Antônio José Tavares, entrei dia 10. Agora já estou tendo melhoras no resultado. Que massa, mano, dia 10, hoje é caraca, 20, 11 dias. Tamo junto, Antônio. Tô lá, nós estamos, não sei, tá tranquilo. Qualquer coisa só chamar a gente, mas cara, obrigado aí. É, então, presta atenção no design, presta atenção na ferida da chapa. É um, é um amassado que ganhou a chapa, descascou a chapa. Aí, outra coisa que me perguntam muito: como que você faz, como que você remove os amassados e os seus amassados não descasca? Eles já estão descascado, você não aumenta o descascado seu amassado ele tá trincado e você não aumenta a trinca cara isso aí é massa mas antigamente eu pegava uma massa desse e, ó. O que espécie de trinca ela ia abrir mano ele ia virar uma rachadura no tamanho sabe aquele pé aquele pé da gente o calcanhar ali que dá aquelas rachaduras então mano pelo amor de Deus qual que pelo amor de Deus. galera do Instagram a gente tá no YouTube no YouTube tem slide certo o link aí tá nos Stories beleza essa live não fica liberada, beleza? Então, quem viu, viu, quem não viu, só o só aluno que Então, presta atenção no design. Quero que vocês prestem atenção nesse cortado em cima do design. Certo? No descascado. A gente consegue voltar aquilo ali. Sem deixar aqueles pininhos, né? sem deixar aqueles bichinhos. Olha só, eu estou batendo com o martelo cru, martelo limpinho. Mas como que você não deixa marca? Teve um aluno que me perguntou, um aluno. Teve um cara que veio para cá e falou assim: Cara, eu não acredito, quero ver você bater o um martelo na minha frente. Eu falei: Caraca, velho, você veio para cá pra aprender ou pra me testar? Ele, eu vim pros dois. E eu falei: Carai, então bora lá, vamos, vamos, vamos fazer a situação aqui, ó, do dia a dia, você vai ver. E aí, quando ele viu, ele falou: Caramba, velho, com marca. Eu bato o martelo, marca tudo. Eu falei: Não é o martelo, é você que tá batendo errado. Tá batendo com. Força, você não tá sabendo onde você tá tendo. Eu, então, essa tá a história. Arte, motivação, Ney é brabo. Faz isso, parece muito fácil. Vamos prática é, é, é viver, é né? o que eu falo. A gente, então, a gente tá ali, então nisso tudo. Hoje mesmo a Mercedes, né, até colocar... a Mercedes só tem o teto, e a coluna ali, a coluna que é a lateral que é de metal, resta é toda alumínio batem de frente aí com a galera, galera aprende aprende a trabalhar em alumínio. Esse trem vai brotar no Brasil. Antes era só nas capital que a gente via carro de alumínio. Hoje em dia, interiorzão brabo igual o meu aqui. Cara, aqui eu tenho, eu devo ter aqui um, um terço carro aqui é de alumínio. Então, cara, é muito muita coisa, certo? É muita coisa. Então vamos lá que ó, vamos restaurar todo o nosso pensamento o amassado, amassado para a lama, num Duster. Amassado considerável aqui é um, é um amassado aqui. Depender do técnico, vai ficar muita marca. Depender do técnico, time vai ficar ruim. Entendeu? Então, não é um amassadinho assim. É um vai fazer. Ele vai ficar top, não certo? Há algumas coisitas pode ficar. É, os que vai conseguir fazer esse aqui top vai cobrar nessa faixa 450, 500, 700, 800, 900. Certo? Vai depender isso. Então, aqui, um amassado considerável. A gente fez toda a leitura do design, profundidade, tensão. Certo? E toda a base nossa está em cima do rebatimento. O que é rebatimento? O rebatimento é um toco de madeira e um martelo. Só isso. Mas não é possível que você está ensinando a trabalhar com um toco de martelo, um, um toco de pau e um martelo. Não é possível. Eu estou assistindo uma live e um o martelo de ouro está ensinando a trabalhar desse jeito. Desse jeito, certo? Então aqui a gente já viu que eu trabalhei com aquecimento, certo? Em cima da linha do design, fui construindo a linha do design, expliquei como eu ia fazer, tudo, já expliquei, eu então não vou explicar, certo? Mas olha só, eu quero que vocês reparam na volta da chapa, ó. Vou brincar com o mouse para lá e para cá, para vocês entender o processo, ó, que A chapa vai voltando, olha só nas primeiras batidas olha o tanto que eu liberei dessa chapa entende olha o tanto que eu liberei deixa eu só travar aqui só é, arte motivação você faz martelinho de ouro parecer muito fácil Cauê, um amassado que, que parece difícil fazer pelo fato do friso beizinho deixa fácil especialmente cara olha só essa brincadeira do ir para frente e o ir para trás vai fazer vocês entender a chapa aqui, ó. Como como que a chapa voltou? Olha só. Presta atenção, que parece. Parece que tem um bicho debaixo ali da chapa. Um bicho. Isso aí é o que a gente chama de massagear. A gente está massageando a chapa. Olha que doideira que acontece, mano. Olha só. No começo, na medida que eu vou passando a chapa, o pino vai andando debaixo da chapa, ó. A chapa vai voltando, mano não fica não fica aqueles pontos meio Tem voltando olha só olha mano Pô, eu eu tenho eu tenho amassado que eu removo eu olho assim eu falo, cara. então a ideia da construção é, é o que eu falo fica 20 minutos analisando o amassado é melhor do que entrar nele de uma vez. E aí você vai ter estratégia. Você vai saber o como, como você vai, vai, vai começar. Quais são os principais erros que pode dar. Olha, olha aí para você ver a câmera. Como quando a câmera dá o Zoom. Olha para você ver que eu não dei tanto a granulagem. Entende? Então aqui eu não tenho trabalho. Tem aquele trabalho enorme e construir ela. Entende? Tem que ficar ali moendo a granulagem ali para disfarçar o que eu mexi. E tudo eu estou trabalhando com o quê? Martelo, hino de teflon e madeira. Se eu não me engano aqui, acho que nem tal. Tá, Se eu não me engano, aqui mais. E aí você vai vendo ó, em todas as luzes. ligando as luzes para me achar o ponto que falta. Eu preciso fechar o amassado mais. O que, que eu vou fazendo? Eu vou catando o que tem e vou abrindo o risco. Entende? Porque se eu abrir o risco, fica muito mais fácil de eu fechar. Aí muita gente fala assim, cara, tu é doido. É um cara louco. Como que eu vou abrir, mano? Se eu não tô dando conta de fechar, como é que eu vou abrir o amassado? Eu tô quatro horas, seis horas fechando o amassado, eu te ligo, você abre a câmera e me fala o seguinte, abre o amassado. Eu piro quando você fala um negócio desse, mano. Me dá uma batida no coração que eu quase infarto. O cara falou isso comigo. Eu quase infarto. Eu penso o seguinte: ou esse cara é doido, ou ele acha que eu sou bom. Entendeu? Por quê? Ele mandou eu abrir o amassado. Se eu fiquei seis horas, quatro horas para fechar o amassado, e se eu abrir o amassado, eu vou ficar mais quatro horas. Só que o interessante, o cara falando, só que o interessante é que eu abro o amassado. E quando é fé, eu fecho ele rápido. E aí eu fico pensando do outro lado. e que esse cara viu e eu não vi? Por que, que assim que o cara viu o amassado, ele mandou eu abrir o. O, o amassado. mais nada, só virou para mim falou, Abre o amassado. Sabe abrir? Sei. Então abre o amassado depois você, você constrói, depois você me, ou me manda uma foto. Aí o cara falou assim: "Caraca, velho. Eu fico louco, mano. E funciona. E é um negócio que estava na minha cara. Cara, funciona. Certo? E aí o que, que eu vou fazendo? Eu vou acertando a linha do design e vou acert... e vou abrindo o amassado. Abre amassado, fecha o amassado, abre amassado e fecha o amassado. É tipo Kid. põe tipo, colete, tira o colete, eu põe casaco, tira casaco, aquela dica. Olha aqui, ó, eu quero chamar a atenção para isso aqui, ó. Olha a minha posição de visão. São os pequenos detalhes que tá os códigos mais foda, mano. Entendeu? Muita gente fica tentando achar o gato, ah, o macete, cara, o código. Cara, o código tá no detalhe. Eu vou mapear, eu vou desenhar aonde tá a minha visão. Eu vou entender agora certinho. Cara, seguinte. Presta, presta atenção aqui ó minha visão certo tá aqui a luminária tá aqui, então eu não tenho problema com iluminação, certo tenho três feixes de luz. Por que, que eu tenho três feixes de luz? O primeiro está aqui eu estou vendo antes do meu amassado um do feixe de luz está aqui, eu estou vendo dentro do meu amassado, Terceiro fecho de luz eu tô vendo depois meu amassado com isso. A, a gama de informação que eu tenho, eu tenho uma gama de informação grande. Eu tenho a gama de informação desse lado, tem a gama de informação desse lado aqui. Então você tem que ver o seguinte: meu problema está no meio. Ó, vamos um pouco. Meu problema é o, é o nariz, certo? Eu tenho que ver o olho direito. Eu tenho que ver o olho direito, deixa eu só conferir aqui. Tá, o áudio está picotando. Beleza, eu vou falar mais rápido. Ah, o que, é o, que, é, o que, que acontece? Eu tenho que ver o olho direito, certo? E eu tenho que ver o olho esquerdo. Se eu ver o olho direito e o olho esquerdo, as bochechas aqui, certo? A testa e o queixo, eu sei muito bem o que, que eu tenho que fazer. Entendeu? Eu sei muito bem o que, que eu tenho que fazer. Mas se eu ver só a ponta do meu nariz, cara, eu não consigo. Eu vou mexer só ali. Na hora que eu abrir aqui, pode estar tá maior, pode estar tá menor. Sacou? Então o martelinho de ouro ele é desse jeito aí, certo? É, é desse jeito. Eu tenho que fazer essa base. Galera, o áudio picota porque eu falo. Se eu, eu tenho que falar rápido. Se eu não falar rápido, o microfone ele é automático, ele para. Certo? Mas é 30 segundos aí já resolveu o processo. Certo? Então eu tenho que fazer essa gama ali. E quem for aluno, depois dessa aula fica gravada, ok? Então eu tenho que. Eu tô, estou tô tendo essa visão. A minha posição referente à lata. Eu tenho, eu tenho essa posição aqui referente à lata. Aqui, ó. Olha só. Daqui da minha visão até a lata, ok? E da minha distância até a distância da luminária, entendeu? Então eu tenho todo esse parâmetro. Eu tenho a distância certa. Certo? Eu tenho ali a distância massa certinha. Eu tenho minha visão que está cruzada, certo? E tenho uma gama de informação. Eu tendo isso, acabou, mano. Eu, eu não preciso de mais nada, entendeu? Eu não preciso de mais nada, eu já tenho informação suficiente ali, beleza? Então, aqui ó, é um dos códigos que muita gente deixa passar aí na parte dos vídeos, beleza? Ah, tá, o áudio aí vai melhorar. 30, 30 base ali vai melhorar. E tá acabando também a live, entendeu? Pode ficar tá em paz. Esse, é, André Caetano, esse paralama tem uma, tem uma manta cabulosa para tirar? Tem sim. É isso aí agora, André, que eu vou mostrar. Certo? Aqui, ó, eu tô ainda no processo, certo? Tô no processo. O amassado tá no meio. Aqui é onde que a câmera vai focar. Aqui tá o paralama. Dentro desse paralama aqui, é, embaixo. Não dentro do paralama, né? Embaixo aqui eu vou mostrar essa manta que acabaram de, fa de falar aí quer vê aqui, ó olha só olha o que que eu fiz aqui embaixo ó. presta presta atenção aqui nessa base certo o que que eu fiz aqui ó eu fui lá e esmerilei ah, não é bem uma manta né parece que é um capó. parece que é um capó ali é, fica fica um, é um capelozinho que eles passam um capeózinho ali para para segurar pa aparenta isso entendeu e aí o que que acontece eu vou lá e esmerilo ele ó Entendeu? vou lá esmerilo ele eu tiro toda toda essa parte mas eu tiro só que eu preciso ó. eu tiro só aqui eu preciso mais nada eu mais nada vou lá faço o meu serviço e ponto largo largo ali fico ali tranquilo sem problema algum ok então isso isso aqui ó você só vê mesmo se o cara quiser mostrar entendeu se o cara não quiser mostrar vocês conseguem ver isso esse paralama no lugar eu perdi ele para mostrar vocês. Tá, mas aqui uma, uma, uma base, aqui ó, da uh, tá, granulagem ó, de baixo e a granulagem tá para mostrar o processo. Tá, mas aqui ó, aqui dá para ver bastante. Certo? Eu cacei esse... e, e não achei. Certo, aqui eu ainda tava construindo aquele, aquele rasgo, mas já dá para você ter uma noção de como, de como trabalhar com a parte da, da granulação, certo? É, sem, sem fazer força, né? Sem fazer força. É, sobre o áudio, eu acredito que já melhorou. Ney, tem uma dúvida, tem uma dúvida. Sinto muito dores de cabeça, é porque você tá olhando para a luz quando faço o serviço de martelinho de ouro em carros prata. Você saberia me informar assim? Você tem problema de visão, o óculos pode estar errado, você está trabalhando muito perto e está olhando para a luz. A luminária sua está posicionada errada, ou o seu corpo, certo? Então, tá, o, o problema, tudo está na área da visão com a iluminação. Ou tudo isso que eu falei. Iluminação muito forte. Tende A luminária a gente trabalha com ela 50% em média. Entendeu? 50% em média. Não precisa trabalhar com ela forte. Até no sol mesmo, gente trabalho tem vários vídeos aí é, trabalhando no sol aqui fora da minha loja e com a luminária a 50%. Então, Francisco, é só você olhar isso. Problema de visão, óculos errado, posicionamento errado, luminária reta, luz vindo no seu rosto, luminária forte, certo? Tudo isso aí vai influenciar nessa dor de cabeça aí. Entende? É igual dando treinamento presencial. Treinamento presencial o cara dói que é o bloco ocular. É, é dói, mas dói de com força então, não é aquela dor de cabeça é a, a dói aqui ó entendeu então é porque o cara fica olhando assim ó para luz eu não tem que olhar para a luz mano tá embaixo e você tá olhando cruzado então dentro do dentro do Hummer Day a gente explica isso muito bem para mim não ter problema com alunos lá dentro então, dor de cabeça tanto e tanto com visões né? A, então ali a maioria a maioria que me procura são pessoas com de 35 anos para frente então a maioria usa óculos então, a gente tem um processo todo ali para cuidar dessa galera e fazer eles ver o que a gente vê, que é importante isso. Até o aluno que eu tive aqui semana passada teve um problema muito sério aqui com visão, mas muito sério mesmo. Ele não estava conseguindo ver algum. E o problema estava no tipo de óculos o óculos para cima, ele era tipo para para perto para baixo era para longe é tipo assim se for o contrário aí mas vocês entenderam então quando ele olhava para cima ele estava vendo uma coisa quando ele olhava para baixo estava vendo uma coisa quando, quando ele focava ele não então não não tem o que fazer entendeu e a, a, a coisa a coisa que a gente precisa no martelinho de ouro vai pôr na dúvida de vocês aí agora beleza galera é o, o que o que a gente não consegue fazer no martelinho de ouro eu não consigo fazer o cara enxergar em disso não consigo eu consigo achar o problema eu consigo achar se o problema se está na visão do cara ou não. Mas fazer ele enxergar, eu não consigo. Eu consigo ver o problema dele. Ah, ele não vê de perto. Ah, ele não vê de longe. Ah, é, até esse nível ele não vê. Ah, até aquele nível ele vê. Então, isso aí eu consigo, certo? Mas entrar dentro da cabeça dele e falar, agora você vai ver, não. Aí não A gente consegue levar, fazer exame, trocar óculos, conversar com o um profissional, que é um. O médico, mostrar como a gente trabalha, a distância que a gente trabalha, para poder adaptar essa pessoa no que a gente precisa. Porque o martelinho de ouro, ele precisa ver. Se ele não vê, mano, não tem como esse martelinho de ouro. Não tem, não tem jeito, não tem o que fazer, entendeu? Ele precisa ver. Depois, ele precisa ter coordenação motora. São duas coisas que, assim, bem fechado pra gente. A coordenação motora a gente consegue ensinar. Quando o cara tá adaptado para ver, a gente consegue mostrar, entendeu? Mas quando a pessoa não vê, aí não tem, eu, Então, ah, eu sou, sou ruim de visão. Vai ser difícil aprender martelinho. Eu vai ser difícil. Ah, não. Então, eu vou ter que fazer um exame primeiro, aprender a, a adaptar o óculos para depois fazer martelinho de ouro, sim. Ah, mas a consulta é setecentos reais, amiga. prefiro você pagar R$ reais do que você pagar 10 mil e vindo, vindo um lugar e não conseguir ver, entendeu? Então, tanto no curso online como no curso presencial a gente tem uma preocupação muito grande com a parte da visão. Então, tem várias técnicas lá para você e várias técnicas para isso se é bom de visão, se é ruim de visão, é ali por diante. Beleza, galera, coloca a dúvida aí para gente. A gente colocou uma enquete, ó. Vou fechar a enquete agora. A enquete é a seguinte: você já pegou seu desconto comigo do Hammer Day? Aí a galera colocou: ó, não, 77% não tem desconto, desconto, de R$ mil reais. É, só consegue comigo, nos links que está liberado para entrar no Hammer Day. Se não tem, certo? 2% falou que sim, beleza? Então, vamos lá: deixa eu ver se eu esqueci alguém aqui. Não, o André Caetano falou: ó, o André Caetano já foi aluno meu, cara. Foi aluno meu o quê? 15 dias. 15 dias, pegou o negócio tá, ah, vazou. cara é bom mesmo, cara é top. cara pega no ar. É, Cristiano, alguém tá com problema aí de áudio. É isso aí. Ah, um amassado parece difícil. Já tinha lido. Em cima não ficou mais nada. Galera, qual que é a dúvida de vocês referente a esse amassado aí que vocês estão vendo? Amassado no paralama do Dunster feito todo no rebatimento, não foi usado nenhuma ferramenta, nem uma ferramenta, martelo, pouco de madeira, pino de teflon, somente isso. Galera, dá o um like para mim, fazendo um favor? Quem não deu? Para mim é importante. A arte de motivação eu já tentei fazer e esbarrei na visão. Então, aí a visão você tem que entender o seguinte. Qual que é o grau de dificuldade, qual que é o grau da sua visão? Certo? Se é pra perto, se é pra longe Certo? Dali você vai a Se adaptar, aí você vai corrigir esse, esse, esse problema com o óculos Só que pra isso, se você for numa Clínica normal, uma clínica normal não Uma clínica, e só olhar isso Cara, vai ser uma coisa, não vai dar certo Aí o que que a gente indica? Cara, na hora que você for fazer o exame Você vai fazer, falar isso Isso e isso, vai mostrar Esse vídeo, esse vídeo e esse... Cara, muda, eu já tive médico Me ligando eu já tive médico me ligando falando cara eu sou sou médico tal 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 aqui de São Paulo tô com portal fazendo ele falou que é aluno seu eu falei sim é aluno meu olha só senhor doutor olha só ele precisa haver em tal distância tal jeito e tanto e, e tanto e tanto de iluminação na visão dele ele te mostrou umas imagens sim ele me mostrou umas imagens eu queria só confirmar com você essa iluminação tá indo na visão dele ou não Aí ele falou, só isso que eu precisava, amigo, muito obrigado pela informação, agora a gente vai resolver. Ele foi lá, resolveu o óculos, no outro dia, o senhorzinho me ligou, virou pra mim e falou assim, Deizinho, cara, eu tô vendo até a alma da lata. <laughs> eu falei, que bom, mano, que massa. Ele falou, cara, você salvou meu curso, entendeu? Porque eu entrei no curso, paguei. Dentro do curso eu descobri que eu tinha um problema de visão, que esse problema de visão não me incomodava no meu dia a dia. Entendeu? Então, através disso, ajustou o meu óculos. Eu tô vendo até a alma da lata. Cara, eu tinha dificuldade de ler a Bíblia de, de alguma distância. Agora eu já não tenho mais. Então eu tô te ligando não para te agradecer pelo curso, mas te agradecer por ter encontrado esse esse probleminha aqui que eu não sabia. Eu falei que massa, mano. Massa o pique. <laughs> Entendeu? Faça o pix aí. Mas eu achei muito massa, mano. Eu achei muito massa. É muito, é muito tranquilo. Edmilson Aldi ainda sofrendo muito com. Cara, que pro de cá aqui o tempo não tá legal, dá ondulação de... de internet. Mas depois aí a live tá tranquila. Vai ficar limpinho aí pra quem estiver revendo ela, certo? Peço desculpa aí a algumas pessoas, pra algumas não tá. Eu não tenho controle aí da internet, certo? E é isso, cara. Tem muito o que fazer, certo? Que a gente fica discutindo. Sobre, dá, não dá, não tem o que eu fazer. Para mim, o gráfico aqui tá beleza, a altura tá beleza, tá rompendo. No meu, na, na minha volta aqui, ó, no meu retorno, deixa eu olhar aqui para não falar bobagem, né? No meu retorno aqui, vou antecipar aqui, ó, para mim tá perfeito, entendeu? Então, não tem o que eu fazer, desculpa aí, mas é, não tem o que fazer. O que eu devo falar para o meu médico, cara, você entra dentro do. Se você for aluno, eu acredito que deve ser, entra dentro do Hammer Day, certo? Vai no módulo de visão raio-x, certo? E dá um toque na gente lá. Chama a gente lá que a gente te passa lá. A gente vai te fazer umas perguntas. Vai te fazer umas perguntas lá e a gente vai te passar uma copy. Vai te passar como você vai ajudar o seu médico a te ajudar, entendeu? Vai ser rápido, mano, é muito rápido, entendeu? E se você não fizer isso, você vai entrar lá ele vai pôr aqueles aparelhos no seu, vai mandar você ler aquelas letrinhas, vai dar uma mexidinha lá no seu no, no no coisa lá, vai mandar você fazer outro óculos e vai ficar a mesma coisa, mano. Vai ficar mesmo o mesmo jeito. Entendeu? E quando você chegar de um outro jeito, aí a história muda e vai, opa, peraí, aí. Isso é novidade para nós, entendeu? Então, qual a distância ideal para o meu óculos? Cara, aí eu preciso que você seja aluno. Eu acredito que seja. Eu preciso que você seja aluno para para mim poder te ajudar mais certo, beleza? Galera, então é isso aí para quem aí tá com problema de áudio, cara, infelizmente não tenho o que fazer nada, mas para quem for rever as lives aí, o áudio vai ficar perfeito. Quando a gente sobe a live, a live resolve, beleza? Deixa eu só jogar minha câmera aqui maior. Tranquilo. E então é isso aí. Tem mais alguma dúvida aí no amassado? no paralama como foi feito ferramenta utilizada é qual a dúvida aí que vocês têm vamos ver se eu posso responder se eu consigo responder galera que não deu like aí se puder dar o like cara vai ser bacana entendeu já dá o like para mim não dá o like para Deus aí que tá tudo em paz a mesma coisa então Galera do Instagram, né? Eu já tinha fechado o Instagram. A gente tá colocando vídeos lá grande no Instagram, a gente tá colocando aulas no Instagram lá, certo? E tá, cara, eu preciso que vocês conversam lá dentro do Instagram, que curte, que comenta. Porque se o Instagram mandar uma mensagem pra gente e falar que os vídeos é, não tá tendo engajamento, a gente vai parar de colocar aulas dentro do Instagram, beleza? A gente vai voltar aos 60 segundos. Tamo junto, beleza? Ô, Cristiano, beleza, cara? Cara, é o seguinte: se você for aluno aí, depois as lives vai estar tá normal, certo? O áudio vai estar tá perfeitinho, perfeitinho aí. É, se não for aluno, cara, desculpa aí, não tenho o que fazer, entendeu? Não está no meu poder. Quando está no meu poder, a gente resolve, mas quando não está, infelizmente, não tenho o que fazer, beleza? Então, galera, muito obrigado. Essa foi a live de hoje. A live mais rápida que eu consegui fazer, certo? Saindo daqui, eu vou entrar no Instagram. Certo? Ao vivo, vou entrar no Instagram lá, vou ver o que, que a galera do Instagram tem dúvida aqui, enquanto tô com essa armação de, dessa cacetada de tela aberta. Beleza? Quem tiver interesse aí de entrar no curso aí, aprender o martelinho de ouro agora no final do ano, já faturar com essa galera aí dentro da sua cidade aí, e quiser pegar esse, esse desconto aí, então... É só comigo, direto comigo, beleza? Pode ser cartão, pode ser Pix. Pix eu libero na hora, cartão aí. Leva 72 horas, beleza? De 0 a 10, coloca aí pra mim o que, que vocês acharam dessa aula hoje. E tamo junto, moleque. Tamo junto. Tá, deixa eu ver aqui. Cara, muito. Eu adoro, eu adoro mostrar rebatimento. Apaixonado. Que... Apaixonado. Eu gosto, gosto muito de ficar fazendo isso. Ai. Volta. Caraca, é a lata com. pai é impressionante. Real. Muito, muito. Então, tamo junto. Muito obrigado. 10, 10, 10, 10. Tamo junto. Cristiano, peço desculpa aí de novo, brother, mas infelizmente eu tava na minha na minha ossada aqui. Certo? É, me ajudou muito. Valeu pela, pela live. Tamo junto. Se for aluno, é só chamar a gente lá. A gente passa toda a copy. Certo? E... Cara, muito obrigado aí. Tô no Instagram agora. gente lá no Instagram. Peça mais popular. Beleza? Antônio, cara. Tamo junto, hein, mano. Você tá surreal aí no martelinho de ouro. Que abençoe aí. Aumenta mais e mais.